shots. Por que vocês não estão ouvindo? Lógico, estou ouvindo. Estou ouvindo, sim. Proteja a sala. Precisamos proteger o contêiner biológico. Bora, bora reportar a garagem, gente. Tá tudo reforçado aí, gente, a garagem? Os inimigos não localizaram o servidor. Eles tentarão isso durante o ataque. Já pode parar de se preocupar com as granadas. C4 preparado. Alguém spotando as câmeras. Em cima, mas se aparecer em cima eu mato. Os inimigos acharam o contêiner biológico. Os inimigos estão protegendo o contêiner biológico. Pausa na proteção do contêiner. Elimine todos os inimigos. C4 preparado. Caralho, mano, tá aqui, esse porra não morre não. Proteja o contêiner. Tá ali atrás, ali da parede, ó. Os inimigos estão protegendo o contêiner. É hora de ir pra cima. Boa, moleque. Desce, desce e protege. Tá no contêiner, tá no contêiner. Qualquer acesso ao contêiner biológico. Tá atrás do carro, vem o outro. Um dá a volta pra um lado e outro do outro. Nossa, irmão, mata na faca. Aê, garoto, valeu. Boa, boa, boa. Ó o coelhinho, rapaz. O bicho tá ligeiro, virado na bexiga. E aí, coelho, vai deixar um pra nós? Rapaz, que isso. É, tem Twitch, se for na garagem dá pra quebrar com a Twitch os choque. Encontre a localização do contêiner biológico.
Parece que é garagem. É garagem. É garagem. É garagem. Inserção em 10 segundos. Faltam 5 segundos. Localização do container biológico desconhecida. Permissão para o combate. Container biológico localizado. Um eu levei. Tá ruxando em nós, mano. Termite aérea? Explodiram aí a porta? Explodiram a porta já? Resta um agente das forças aliadas. Ah, mim não morreu. Não morreu por quê, cara? Para. Nem acertou, você viu? O bagulho mostra que acerta em nada. Mas acertou na hora que eu tirei. Vamos lá. Alguém pega a Milt aí. Se souber jogar com ele, é lógico. Demorou. Arame farpado instalado. O drone inimigo encontrou o contêiner biológico. Posicionando o catástrofe. Ativando o jammer. Armadilha montada, mantenha a distância. Preparado e explosivo. Jammer pronto. Dispositivo ativado. Restam 10 segundos. 5 segundos. Proteja o contêiner biológico a qualquer custo. Bloqueando a porta.
visual com os inimigos. Parede reforçada! Localizei os inimigos. Inimigos no meu campo de visão. Estou... De olho no animal. Alguém spota na câmera aí. Resta um inimigo. Tá onde ele? Aqui, quarto de construção? Tá ali, ó. Tá na escada. Tá na escada, irmão. Porra, tio. Já deu a volta em nós. Tá boa, boa, pô. Bora virar? Bora. Bora que eu já peguei o Capitão Macumba, irmão. Encontre a localização do container biológico. No final, a gente tá perdendo de bobeira, hein? Não, não é garagem não, lá em cima, Suite Master. Container biológico localizado. Prosseguir até sua localização. Oi. E aí, tio? Então, poxa. Tem mais uma vaga aí? Tem, mano. Tá acabando aqui, eu já te chamo. Beleza. Não, mais pra... uma. Eu acho além que tem. Mim. Tem sim. Então, beleza. Tem duas vagas. Quem tá online aí? Eu e o Dedé. Demorou, dá uma baixadinha aí que tá dando um eco. Não, meu não, tem alguém dando eco aí. Também tô ouvindo. Atingi um inimigo. Switch Master. Tem gente no Kinect. Da
Cai pro chão. Ah, filha da polícia! Aí, tá aí! Desceu atrás! Ah, moleque! Jogou muito, hein? Aliados venceram. Boa, boa, boa. Ah, é, Coelho. Eu matei três aí chorando. Pô, de mute aqui que eu vou dar uma mitada, né, irmão? Sabe como é que é? Cinco é meu. Precisamos proteger o contêiner biológico. Fortifique a sala. Jamie, pronto. Preparando a guerra. Falharam ao localizar o contêiner biológico. Usando granada frag. Porta protegida! Vem! Os inimigos localizaram o contêiner biológico. Qual a escada, Coelho?
nessa zona. Ah, filho da puta, mano, tá deitado. Proteja o container biológico. Ô, moleque, levamos demais. Tomou no furico. Virou torrada agora, sardinha torrada. Oi? É. Bora pra cima. Encontre a localização do container biológico. Embaixo não é, né? É em cima. Bom trabalho. Poxa, que legal, mataram um. Que legal, mataram dois. A Frost desceu, hein? Sim mesmo. Tá aqui, ó. Carregando! Entra pelo banheiro, ó, coelho. Ah, quebra a janela do banheiro. Defenda o container biológico. Aliados eliminaram as forças inimigas. Boa, boa, boa. Levamos fácil. Eu matei essa Frost não, tio? Quem ficou na frente, monstrão? É o Glazer, mano. Valeu, valeu. Não gosto...